Em outro ponto, a 381, no Vale do Aço, uma carreta tombou perto de um abismo, né, e comprometeu o trânsito local. O motorista saiu ileso, graças a Deus. Aí, a mesma rodovia, Marcos? Pois é, Nico. Bom, eu volto contigo aqui, infelizmente, para falar sobre mais uma ocorrência na temida BR-381. E conforme você disse, né, felizmente, o motorista, ele saiu ileso, o motorista deste veículo. Ele contou para os policiais militares, Nico, que ele tentou desviar de um carro que seguia no sentido contrário da pista, porque o condutor deste veículo de passeio, ele passava ali na faixa contínua, né, e tentava fazer uma ultrapassagem. Então, para evitar, né, a colisão frontal, ele então desviou. E no momento em que ele desviava, né, do veículo, ele cai em uma ribanceira. Olha só, ele tentou evitar um acidente, mas acabou, né, se envolvendo em um acidente, caindo em uma ribanceira. Mas, felizmente, né, ele não sofreu ferimentos, né, saiu ileso, mas ele tentou, né, fazer um desvio ali para que o pior, né, pudesse acontecer. Caiu na ribanceira, mas, felizmente, nada sofreu. Eu volto com você, Nico. Evitou a colisão, mas não conseguiu evitar o tombamento, né, Marcos? É. Dado aí, ó, o tamanho do veículo, né? É, a gente estuda física para essas coisas, né? É, a manobra brusca com um veículo pesado como esse, ela traz diversos transtornos, né? É, uma coisa é você dar um tapa no pernilongo, outra coisa é dar um tapa no elefante, né? É mais ou menos isso aí, vai para você entender. Obrigado, viu, Marcos?